Ai, Não, tem o pessoal do Facebook. vai ser lá mesmo que eu vou procurar. Deixa eu tirar uma foto aqui. É só você colocar, que eu colocava aí. O pessoal foi lá no Jardim Catarina esses dias. Pegou os cachorros dentro da casa da... Ela fala que é anônimo. Olha só, como é que tá cachorro desse jeito? O Eduardo também tá tirando foto.